Boa tarde, eu sou Helena Wesley e nessa terça-feira, 27 de março, à 1h30 da tarde, está no ar o Agora Notícias. Um homem foi preso e outro morto durante uma tentativa de assalto na madrugada de hoje, na Parada 40, em São Gonçalo. De acordo com a polícia, uma viatura foi acionada até a rua Jaime Figueiredo, mais conhecida, né, como Rua da Caminhada, para averiguar a informação de que estariam assaltando naquele local, né, o pessoal que costuma fazer exercício por ali. E era verdade, houve um confronto entre os assaltantes e os policiais, e aí um homem acabou morrendo. Um revólver foi apreendido e o caso foi registrado na Delegacia de Neves, a 73. Eu agradeço desde já a vocês que estão nos acompanhando, o nosso abraço aqui, pessoal de longe, pessoal de perto. Fiquem à vontade para deixar aí nos comentários a sugestão, aquilo que vocês querem ver aqui no Agora Notícias. Se tem algum problema aí no seu bairro, conta pra gente também, porque a gente vai responder todo mundo e acompanhar todas as dicas que vocês deixam. Você já escolheu o cardápio para o almoço da Sexta-feira Santa e também, né, a Páscoa inteira, cada família acaba comemorando de um jeito. O peixe continua sendo, né, o queridinho no gosto popular, e por conta disso os comerciantes do mercado São Pedro, mercado de peixes de Niterói, eles estão recomendando que os clientes antecipem as compras, não deixem para em cima da hora, para poder pegar um produto bem fresquinho. A repórter Daniela Scaff esteve por lá e traz algumas dicas para a gente. Em busca de um peixe fresquinho para preparar o prato da Sexta-feira Santa, centenas de pessoas lotam durante essa semana o mercado de peixes São Pedro, em Niterói. A expectativa dos comerciantes é de que os preços se mantenham semelhantes ao mesmo período do ano passado. Como estão os valores esse ano? Praticamente ficaram estáveis em relação ao ano passado. Tá? O salmão prevaleceu, a faixa dos R$50, o que é a aposta do salmão, quase o mesmo preço do ano passado. A corvina bateu entre R$18 e R$20, quase o mesmo preço do ano passado também. O namorado batata, que bateu ano passado na faixa dos R$25, permaneceu aos R$25 esse ano. O camarão do ano passado de R$40, permaneceu aos R$40 esse ano. Camarão pequeno de R$34, que nasceu os R$35 do ano passado, porque realmente o brasileiro, como toda a economia do país, está em retração e recessão. Aumentou, não dá para vender. Então, com política e estratégia de venda, permaneceu os preços do ano passado, aquecer as vendas. Consumidores aprovaram os valores dos pescados e aproveitaram para comprar os peixes para montar um almoço especial. Vocês já estão preparando o almoço da Sexta-feira Santa. Me conta, o que vocês compraram? Compramos o namorado e o camarão. E o que vocês acharam do preço? A mesma coisa do ano passado, não mudou muito não. Não vai mudar muito não. Sua preparação para o almoço? Vai ser peixe. Vou comprar um linguado, que é um peixe que eu gosto. Mas é um almoço mais caprichado, né? Você sentiu alguma diferença? Não presto muita atenção no preço não, mas eu achei caro. Mas vou comprar assim mesmo. Nesta manhã, o Instituto de Pesos e Medidas fez uma visita ao mercado dos peixes para fiscalizar os valores cobrados. Eles ainda não divulgaram um balanço, mas você pode conferir o saldo desta ação na nossa edição impressa de amanhã. E tem buraco aí na sua rua? Bom, todo dia a gente lembra aqui que vocês podem deixar as reclamações e a gente recebe uma porção de queixas, de problemas de infraestrutura nos bairros. E alguns deles têm persistido em atrapalhar o dia a dia dos gonçalenses. Pois é, a gente vai conferir agora na reportagem de Daniela Scaff. Boa tarde, Helena! Não é de hoje que estamos relatando os problemas vividos pelos moradores da rua José Lourenço de Azevedo, que fica no Galo Branco. Há quanto tempo esse buraco está aberto aqui no Galo Branco? Há 4 a 5 meses. Você já viu algum acidente acontecer aqui? Não, acidente ainda não. Mas vê muitos carros batendo no buraco. Muitos carros batendo no buraco.
Mais uma vez, comerciantes reclamam do descaso da prefeitura que até o presente momento não fez nenhuma obra de pavimentação no local. Outro buraco que parece não ter solução fica na rua Ari Barroso, no Rocha. Como mostrado em outras reportagens, a prefeitura realizou obras paliativas que não surtiram efeitos e só pioraram o problema. Agora, a cratera está preenchida com cascalhos que moradores disseram não saber quem colocou. Pois é, muitas reclamações e poucas soluções por parte da prefeitura, não é mesmo? Você confere o desdobramento desses dois casos do Galo Branco e do Rocha, que a Dani relatou também na nossa edição impressa de amanhã. E olha que boa notícia, Niterói ganhou uma nova unidade do Detran. Pois é, o posto já está em funcionamento no Niterói Shopping, que fica ali na Rua da Conceição, no centro da cidade. A expectativa é que a unidade tenha capacidade para atender 600 pessoas por dia, com diversos serviços: emissão de carteira de identidade, serviços ligados à carteira de habilitação, abertura de recursos contra multa e também serviços da diretoria de veículos. O posto funciona de 10 às 7 da noite. Então, motoristas e você que quer tirar seus documentos, fique atento aí a mais uma unidade disponível. Bom, e eu fico por aqui e agradeço a companhia de vocês. Amanhã é quarta-feira, então vocês já sabem. À 1:30 da tarde a gente está aqui com tudo que rola na nossa região e estou aguardando vocês. É aqui, é agora.